Fala, rapaz, estamos na área de novo. Ó, outra situação. O deck dele aqui. É, o herói dele. Dois níveis abaixo do meu. Ele tá bem estruturado, tem bomba na frente e atrás. Tem até mais bombas que eu. Vou manter dois à frente, dois atrás. As minhas cartas são um pouco mais fortes que a dele. Ele parece que não tem muito tanta força assim, mas vamos ver. É isso aí. Essa aqui vai ser um páreo duro. Pra cima. Bora. Vamos lá, segura. Segura. Bora. Segura. Vamos na vantagem. Só não pode cair muito, hein? Manter meu herói vivo. O herói dele tá melhor que o meu. Só vai ter congelado o herói dele. Isso sim. Vamos lá, força. Mantém os dois heróis. É. E aí vai dar bom. Não ficou. Vai dar bom. Congelou. Isso aí. Bora. Mais 16 troféu pra caixa. Tamo junto, galera. Segue o plano de Deus do comando sempre. Partiu.